Então tá, galera, chegou o dia da viagem, então. É uma viagem que não é tão longa, mas mesmo assim a gente tem que se programar. Eu acabei de dormir muito tarde, fui dormir umas 3h30 da manhã e acordei agora pelas 8 horas, um pouquinho antes das 8. Tive que tirar as músicas porque tinha músicas que eu ainda estava meio inseguro. Então agora tá tudo certo, tem que só arrumar agora as coisas. As guitarras estão ali, eu tô pensando se eu vou levar duas ou vou levar uma, mas acho que eu vou acabar levando só uma. Por questão de logística. E vamos ver o que que vai junto comigo. Vamos arrumar primeiro o pedalboard. Vamos tirar isso aqui daqui. Vamos levar. Opa, vamos tirar isso aqui. Então, pessoal, só tem uma coisa a dizer. Logo novidades. Vou deixar em direto aí. Logo vai ter umas novidades aí. Mas vamos lá, vamos enrolar esses cabos. Eu vou levar um pedalboard. Esse vai. Aí desse jeito como tá. Lá eu vou levar microfone, meu SM57. Vai o Marshall. Deixa eu ver o que mais vai comigo. De guitarras, eu ainda estava em dúvida, mas agora acabei de decidir se levava a Telecaster ou levava a Stella. Eu vou levar a Stella porque vai ter muitas músicas variadas. E eu confio mais na Stella, na questão de ser eclética, do que na Telecaster, certo? Então, o kit de hoje vai ser a Stella de novo, beleza? Se eu tivesse um bag duplo, eu levaria as duas, mas eu não tenho, galera. E a minha capa de guitarra é uma vergonha. Depois eu vou mostrar pra vocês. Uma capa, um case, cara. Olha isso aqui, cara. Meu Deus, cara. Nem eu tinha notado que tava tão feio esse negócio. Mas vamos lá. É um pecado colocar essa guitarra aqui dentro. Ah, tá tudo dentro do pedalboard. Agora é só fechar e tá tudo pronto. Em pé, em pé. Fala, galera, pessoal, a gente tá passando som aqui agora. O frio ainda continua, bastante vento, tá? Então ficou montado aqui o setup. Amplificador que o pessoal aqui da produção deixou pra nós. É um LV300 da Lanny. Tá bem clean, deixei ele bem quase fletado, só um corte mais de grave ali, porque pra compensar a gente tá num lugar aberto. Então hoje vai ser todo mundo dentro dos seus carros. Então a tendência é que nós venhamos ter uns cerca de 50 a 70 carros aqui junto conosco. Ali a praia já. E daí o time de hoje vai tocar com nós. Pode tocar a guita, depois a gente vai fazer uma geral ali. Vou aumentar um pouquinho o volume dela, tá? Oi. Eu deixo o volume bom.
Pessoal, aconteceu uma coisa que é inédito, nunca aconteceu na minha vida isso. De a gente vir num evento e o evento ser cancelado, né? Então, algo bem, bem incomum. Mas a gente esteve aqui, conseguiu fazer um som com os amigos, pelo menos, né? E acredito que o ensaio já serve como um momento assim, de comunhão também. E o dever ainda fica de cumprido e logo, logo a gente tá de volta aí. Ah, valeu! Cara, vou deixar o registro aí. Togamatos, Tauã, Júnior, só uma gurizada que teve conosco aí, teve o Wesley também, que tá aí envolvido com o pessoal do evento. Mas logo, logo esse mesmo time vai estar reunido aí e vai sair um som. É uma pena, né, cara? Porque o som tava top, né, velho? A gente tava com um som bem legal aqui. Mas a gente vai lá voltar pra cidade de Natal lá, que se Deus quiser, logo, logo a gente tá de volta.